O seu percentual de gordura tá acima dos 45%. Sabe o que significa? Metade do seu corpo é gordura. Eu acho que pode ser isso. Quanto você pesa? Quantos anos pra ficar assim? Ah, foi uns belos 6 anos. 6 anos treinando pra ficar assim. Pelo nível de gordura visceral que você tem, provavelmente você já tem gordura no fígado. É mais a bebida. Mas, ó... Olha o tríceps. Você olha no espelho e fica namorando o seu tríceps assim? É, porque é a única coisa que restou.